es el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah. Ya, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. ¡Sexto! ¡Sexto! ¡Y sexto con mucha alegría! ¡Bom dia! Bom dia, com muita alegria. Começa agora Café com Vanessa, aqui pela Rede TV Tocantins, todas as manhãs, a sua melhor companhia, a minha melhor companhia, porque é uma alegria. Você não tem ideia o quanto eu fico alegre todos os dias de poder entrar na sua casa, compartilhar com você conhecimento, compartilhar com você alegrias, emoções, novidades. É muito bom. Obrigado você que tem nos acompanhado, tem nos dado essa audiência. Obrigado, Palmas. Muito obrigado. Você que está chegando hoje, muito prazer. Eu sou Vanessa, Vanessa do Café. É, Café com Vanessa, que está aqui na Rede TV Tocantins de segunda a sábado. Às 11 da manhã, nós temos uma hora para ficarmos juntos. E sabe como? De bem com a vida. Uma hora para que realmente a gente possa ficar de bem com a vida. Ah, mas tem tanta coisa para resolver. Agora eu vou tomar um café com Vanessa e ficar de bem com a vida. O programa de hoje está tão lindo, está tão especial. Só com gente que eu amo. Meu Deus do céu. Gente que está comigo, ó, que me acompanha e que vem aqui no programa, conta as novidades. Então você não pode perder o programa de hoje, né? Essa sexta-feira. Olha, acontece em Palmas. O Estúdio 21, Academia de Dança, vem nos contar a respeito da primeira mostra de dança solidária. Gente, eles são na vanguarda, né? Eles estão sempre à frente. É muito, muito bom. A tia Kelly, a tia Kenny aqui, juntamente com... Tem dois bailarinos aqui que eu já conheço, que vão estar aqui com a gente. Muito, muito bom. E também, novidade. Tá preparado para novidade? Na telinha da Rede TV? É Rede TV Tocantins, crescendo para você todos os dias. Deixa eu te contar, estreia na Rede TV Tocantins sábado, amanhã. Amanhã, isso mesmo, estreia Famílias em Cena. E a apresentadora é a Alessandra Muniz, a doutora Alê Muniz, que todo mundo conhece, apresentando Famílias em Cena. E ela estará aqui nos contando tudo sobre esse novo programa e também trazendo o livro. É um livro que ela escreveu, que ela, juntamente com outras amigas, e ela vai estar aqui autografando e contando mais tudo que vai acontecer no programa. E também sobre o livro também. Você não vai perder o programa de hoje não, né? Nem pense no negócio desse. Olha, deixa eu te falar. Casos de arboviroses se intensificam no Tocantins. O nosso repórter Ruilan Santos traz para nós todas as informações. Gente, vamos ver o que é isso, né? Arboviroses. Você não pode perder essa matéria comigo. Mas nessa sexta-feira, tem algum evento? Você vai sair para passear? Vai sair com as amigas? Vai sair com o namorado? Com o marido? Vai pra... Ou tem um casamento? Tem um evento? Você não sabe o que vestir? Então, eu vou te ajudar. Vou te ajudar. Carme Steffs Aldeia Mall. Gente, dá... Cleito, eu mereço um look assim, total, bem. Eu mereço, desde o sapato, porque eu tô estonteante aqui hoje. Eu não sei o que é, toda vez estou, mas hoje esse modelo é lançamento, tá, gente? É lançamento da Carme Steffs. Ele é um macacão, tá? E você tira aqui pelo zíperzinho também, você pode usar ele só como a blusa. Dá pra você fazer muitas outras peças com esse mesmo conjunto, com esse macacão. E o sapato, vale a pena o sapato? Consegue, Cleiton? Vou levantar aqui. Porque, gente, céu, não, fala. Cinderela, desculpa aí. Meu sapatinho tá no meu pé. Acharam o sapatinho da Cinderela. Gente, lindo demais, né? Carme Steffs, pensou em moda, elegância, conforto? Carme Steffs Aldeia Mall. Olha, de portas abertas, te esperando. Preciso mostrar essa bolsa aqui, ó. Preciso mostrar aqui a bolsa. Que hoje eu vou ali, daqui a pouco, conversar com o Estúdio 21. Eu vou de bolsa. Eu vou de bolsa, porque, meu Deus, cor mais linda isso aqui. Gente, lançamento, coleção nova. E como eu sempre falo, aos sábados pela manhã,
Na Carmen Steffes Aldeia Mall tem um café, né? Um coffee ali para as amigas, para você fazer suas conexões, para você conhecer lançamentos, conhecer a nova coleção, fazer amizades e ficar por dentro de tudo o que está acontecendo na Carmen Steffes. Então, pessoa em excelência, conforto e elegância, Carmen Steffes. Segue para você o Instagram da Carmen Steffes Aldeia Mall e também o endereço, tá bom? Mas você já sabe que é bem facinho de encontrar e vai pra lá e fala assim, quero ver aquele macacão que a Vanessa tava usando. Vai lá, vai lá e fala assim, eu quero aquela bolsinha também. Ih, você vai ficar, ó, maluquinha com tudo que você vai ver lá, que é tudo de bom, de bom, de bom. Bom, vou botar a bolsa desse lado aqui, porque agora eu vou trabalhar, pegar aqui minha ficha. Vamos conversar? Acontece em Palmas, isso mesmo, Estúdio 21 vem nos contar tudo sobre a primeira mostra de dança solidária. Que coisa boa! Bom dia, meninas! Bom dia, menino! Bom dia! Tudo bem? Gente, que alegria receber vocês aqui. Eu fico muito feliz quando vocês vêm anunciar as coisas aqui pra mim. Fico muito feliz mesmo. Você tá boa, tia Kelly? Estou bem, sim. Muito obrigada pelo convite mais uma vez, né? A gente se sente já super à vontade aqui com vocês. Mas é pra sentir mesmo. Tá boa, tia? Tô bem, ah, que coisa boa! E aqui os nossos bailarinos. Apresenta cada um, tia. Essa aqui é a nossa bailarina, o Emily. E esse é o nosso bailarino, Yuri. Ah, eu sempre, toda vez que a gente se vê, eles estão juntos aqui, a gente já conhece. E vamos conversar, então. É, a gente conhece um pouco da história do Estúdio 21. Tive a alegria de participar do comecinho. Sim, você é a nossa madrinha. Ah, meu Deus do céu, eu fico até emocionada, me dá sua mão. A nossa fada madrinha, né, gente? Porque vocês foram muito corajosas, né? Em meio à pandemia, abrir o próprio negócio, colocar e com força, com coragem. E como, conta o pessoal de casa um pouquinho, quem pode contar? Tia Kelly, tia Kenya? Então, a gente veio falar um pouquinho sobre a nossa mostra premiada, que é o nosso espetáculo solidário. Qual a intenção desse espetáculo? É patrocinar a ida para a nossa segunda competição de dança dos nossos queridos bailarinos bolsistas. Que é quando? Que será no dia 13 de abril agora, gente. Ô, gente, então, por favor, né? Sim, e tá num precinho bacana, tá? Somente R$20 e quem puder ajudar, quem não puder ir, puder só comprar para ajudar, a gente agradece muito. Como que eu faço para adquirir o convite? É, você pode entrar no nosso Instagram. Aí lá tem o link na bio que você pode clicar e você vai comprar pelo nosso WhatsApp. Tá certo. E aonde vai acontecer? Vai ser no Teatro Sesc, às 20 horas, dia 13 de abril. Gente, e toda a renda é revertida para ajudar, né, a ida. E esse ano vai ser onde? A competição. A competição vai acontecer em Caldas Novas, Goiás. Todos os anos a gente vai para essa competição. Não é a primeira vez, né? Ano passado a gente foi a nossa primeira com o Estúdio 21 e a gente se saiu super bem. E vocês mandaram vídeos pra gente. Nós começamos, né, em 2021, né? Estúdio 21 começamos em 2021. E nossa, não foi de propósito? Não foi. Não, nossa história, assim, porque nós somos três sócios no Estúdio 21. É eu, a minha irmã, né, a tia Kênia, e o meu esposo. E aí a gente, o dois, né, de dois, eu e meu esposo, e um, a minha irmã, a tia Kênia. Ah. E a gente sempre sonhou, né, em ter esse nome, uma coisa que é uma referência pra gente, porque a gente trabalha muito com a técnica americana, e a gente tem muita referência de lá, e aí a gente acha muito legal, e a gente colocou esse nome, Estúdio 21. E ficou ótimo. E 21 significa sociedade, dualidade e caráter, que é essencial pra gente. Meu Deus. E nesse tempo todo, vocês estão crescendo cada vez mais. É, o ano passado, vocês estiveram no festival, né? Sim. E esse ano se programando. E como que está o dia a dia do Estúdio 21? Ai, está maravilhoso. Deus tem nos abençoado muito. E os nossos alunos cada vez evoluindo mais. E a gente poder, agora, mais uma vez, poder estar levando eles para ter essa experiência novamente. Tem uns que não foram ano passado. É a primeira vez esse ano. Para a gente é gratificante. É, Deus tem abençoado muito. E vocês vão em quantos? Assim, que tamanho que é essa galera? Esse ano está indo mais um pouquinho de gente. Vão
22 bailarinos e ao todo assim vai 31 pessoas. Ano passado a gente foi em 20, esse ano já tem mais 10 juntos para ir. Ai, que coisa boa, tá crescendo, né? Tá crescendo, graças a Deus. E tem pai que quer ir junto? Tem, tem. Tem sim aquelas as dance moms, né? As mamães de bailarinas que estão lá ajudando nos coques, que estão lá presente, querendo também ter essa experiência. Muitas vezes, eu seria essa mãe. Muitas vezes ela queria estar dançando também, né? É. E aí ela vê a filha, incentiva, eu acho super bonitinho, super legal. Puxa vida, que bacana. Então, ó, entra, tá passando o Instagram aqui do Estúdio 21, tá bom? Por favor, se você não for, ajude. R$20, tá bom? Você, eu sei que você consegue, né, abençoar a ida de um dos alunos, né, dos alunos, de alguns alunos bolsistas, para o festival. E eles trazem todo o material para a gente. Da outra vez eles trouxeram para o café, a gente pôde assistir. E é muito bom, né? Ter a nossa cidade lá. Sim, representar. Gente, é o Tocantins brilhando, né? Não é? A gente trouxe prêmio, a gente trouxe primeiro lugar, o nosso bailarino Yuri ganhou o solo em terceiro lugar. A gente teve premiação de destaque, assim, uma super premiação. É o maior prêmio da competição, a gente ganhou, que foi o destaque da obra, né? Que foi uma coreografia feita pela Tia Kênia e eu dancei. Eu fico assim... super feliz, porque é um prêmio muito valioso pra gente. Claro que é. Sabe? Nós temos também coreografias que ficaram em terceiro e todas foram notas acima da média. E é isso que é importante, né, pra gente. Assim, as que não tiveram premiações em primeiro, em segundo ou terceiro, elas todas tiveram uma nota bem alta mesmo. E fomos super elogiados. É tanto que a dona do evento já está lá esperando a gente e todo mundo conhecendo o Estúdio 21. E isso, para mim, é o mais importante. É o mais importante. E outra que também, aqui para a cidade, é importante para a cidade saber que é um estúdio comprometido, né? Ele tem um compromisso com a dança, ele é sério. E ele quer promover coisas, porque para cada bailarino fazer uma viagem dessa é um crescimento, né? Sim, uma e maturidade. Esse ano a gente vai de avião, né? Ah, mas que vamos chique! Realizar o sonho do nosso bailarino Yuri, Yuri, que nunca andou de avião, gente. Ele tá muito feliz e empolgado, né, Yuri? Ai, fica tranquilo, tá? Tá tudo tranquilo. Ai, que bom que você vai realizar esse sonho. Né? E a gente pede ajuda de vocês, gente, porque não é uma viagem barata. Para cada bailarino, a gente está se esforçando, eles estão vendendo rifa. Entra lá no nosso Instagram, dá uma olhadinha lá, tá? E fiquem de olho nas nossas rifas, doações, Pix Solidário. Essas crianças, gente, é o sonho delas. A gente, às vezes, não é nem pela gente, é mais por elas mesmas, né? E vocês estão aqui para poder proporcionar isso para eles, porque senão como que isso iria acontecer, né? E esse é o caminho, essa é a forma, eu acredito nessa solidariedade de quem está assistindo o café, imaginar seu filho participando de um grupo e precisando viajar. Então, semente não se perde, semente seca se você deixar na gaveta, né? Mas se você lança semente, ixi, só pode frutificar cada vez mais. Deixa eu só terminar aqui com vocês. Eu quero saber como estão as aulas lá. Acabei de falar para minha amiga aqui que nós vamos fazer o balé fit. Top, muito top. E ela top. Acha que não vai queimar energia, vai doer, ó, vai esquentar tudo no lugar. Viu, Bit? Vai botar tudo no lugar. Nós estamos com as modalidades de balé clássico, tá bom? Para crianças, nós temos ginástica rítmica, balé fitness para adulto, nós temos o jazz para crianças, para adolescentes, nós temos o hip hop, que é a danças urbanas. Gente, temos muitas modalidades para oferecer para vocês. Vão lá conhecer o nosso estúdio, visitar, conhecer o nosso espaço. As professoras são todas qualificadas, nosso ambiente é maravilhoso, como se fosse uma casa, né, gente? É uma casa. E as crianças adoram e Deus tem abençoado muito e eu aguardo vocês lá para conhecer o nosso estúdio. É uma família. Quando toda vez que eu fui lá, eu vejo eles como família. Olha, hora do lanchinho, aí é hora de ficar junto, hora de dançar, hora de fazer os exercícios e tudo com muita disciplina, viu? Muita disciplina. O seu filho vai ser muito bem disciplinado. Agora só quero tirar uma dúvida. Ai, meu Deus, falou, não falou. Ah, essas dancinhas na internet. O pessoal chegou lá e falou, tia, faz comigo.
Ai, a gente faz. Ah, tá vendo? Ai, que bonitinho. As nossas crianças adoram. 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 É a linguagem, né? É. É a linguagem desse momento. Ai, tá vendo, gente? Eu não sei dançar uma, tia Kênia. Gente, mas a gente gravou um TikTok da última vez. Vamos repetir. Vamos repetir. Um bem fácil, tia. Um bem fácil para eu poder fazer bonitinho. Gente, é com muita alegria aqui no quadro Acontece em Palmas. Estou com a tia Kelly, com a tia Kênia, do Estúdio 21. E eles vieram aqui de coração aberto. Eu estou muito feliz por isso. Para falar dessa primeira mostra de dança solidária que vai acontecer agora no dia 13 de abril. Estou aqui, né? Com um convite, ó, gente. Eu trouxe especialmente para a Vanessa. Oh, meu Deus, você sabe que eu viajei, né? Sim. Mas minha filha foi, não perdemos, não. A gente foi na apresentação. Ah, consegue pegar aqui, Cleiton, nessa aqui? Então, o que eu quero dizer para vocês é que você adquirindo esse convite, você vai estar abençoando uma criança a ir ao festival em Caldas Novas, representando o nosso estado. E você vai ser um patrocinador, sabe? Mesmo que você não vá, compre, dê para alguém. Não fala assim, não vou, só vou comprar. Não, dê para alguém. É muito bom, é um evento gostoso, é um evento família. É muito bom estar lá. E entre na rede social, no Instagram do Estúdio 21, vê ali na bio como que você pode ser um patrocinador, você pode ajudar mais e mais. Gente, quero agradecer vocês. Quando é que vocês voltam para dançar agora? Eu tenho espaço, tá vendo? Vamos combinar, né? Se você quiser que a gente traz alguma coreografia que vai para Caldas esse ano, a gente traz para apresentar aqui para você. Ah, eu quero. Com certeza. Eu quero. Ah, aí tem que ser antes, vocês viajam? Pode ser antes, a gente viaja no dia 3, 4 e 5 de junho. Tá. Então, o pessoal de casa, Estúdio 21 vai trazer em primeira mão para nós algo que vai ser apresentado lá no festival. Então, nós já vamos combinar aqui com a produção, tá bom? Esse dia vai ser top de linha. Oh, meu Deus, coisa boa. Eu que ganho presente. Olha, eu vou, viu? Pode ter certeza. Eu vou estar lá com vocês. Muito obrigado pelo convite. E obrigado por vocês terem vindo. Nós que agradecemos. Oh, meu Deus. Muito importante. E essa princesa está quietinha hoje? Ah, gente, dança, viu? Esses dois aqui dançam muito, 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 muito. Parece que nasceram dançando. Sim. Né? Nasceram dançando. Tia, muito obrigada, viu? Obrigada por vocês terem vindo. Então, fica aí a dica para vocês, tá bom? O Instagram tá na tela e eu conto com você, tá bom? Tô aqui no café pedindo mesmo para que você seja solidário. Cada vez mais. Gente, Deus abençoe. Obrigada, viu? Amém. Muito obrigada. Amamos estar aqui com você. Coisa boa. Obrigada. Vou para um rápido break. Gente, é rapidinho esse break. Na volta, é sextou, né? Então a gente não pode ficar muito tempo separado porque a gente não aguenta. Não é não? O que é sexta-feira? Dia de gratidão. Mesmo que a semana tenha sido doída, agradeça. Semana foi produtiva? Agradeça. Em tudo, dai graça. É uma chave, lembra? Você vai abrir grandes portas. Vou para um rápido break, já volto.